Nas redes sociais, jogadores de futebol também apoiam Vinícius Júnior. Neymar escreve: "Estou contigo". O francês Mbappé declara: "Você não está sozinho, estamos com você". O jogador Richarlison também se pronuncia: "Sempre fizeram de tudo para evitar que o preto chegasse ao topo. Escravizaram, marginalizaram e mataram, mas nunca vão derrubar quem nasceu para ser grande". Ronaldo Fenômeno publica: "Enquanto houver impunidade e conivência, haverá racismo". Terça-feira, a Polícia Nacional Espanhola prende 3 jovens. Eles têm entre 18 e 21 anos. São suspeitos de terem cometido os insultos racistas durante o jogo. Os 3 prestam depoimento e são liberados. O Ministério Público de Valência denuncia os torcedores por crime de ódio. No mesmo dia, outros 4 espanhóis são presos por uma outra ofensa cometida em janeiro contra Vinícius Júnior. Os rapazes são acusados de pendurar uma faixa em uma ponte em Madrid com a frase: "Madrid odeia o Real", e um boneco de Vini Júnior pendurado. Na quinta-feira, eles acabam soltos sob pagamento de fiança. O Real Madrid presta queixa por crime de ódio à Procuradoria-Geral do Estado Espanhol. O presidente do clube, Florentino Pérez, se reúne com Vinícius Júnior. Pérez garante que o Real não irá mais tolerar situações de ódio.